Amigos, vou apresentar para vocês algumas novidades. Uma novidade mesmo com relação à eleição do Grêmio. É um dos candidatos, já tem chapa definida, ainda não quer anunciar. Fará o anúncio no dia da chapa para o Conselho, fará o anúncio no dia do edital para o Conselho, que deverá ocorrer no dia 26 agora. E no domingo ele já fará uma pesquisa, ele já fez uma preliminar, agora refará uma pesquisa domingo, uma pesquisa de opinião do associado do Grêmio, fará uma consulta ao associado do Grêmio, estará lá com uma planilha, com camisetas, com panfletos, que eu começo a exibir para vocês agora aí. Os panfletos serão esses que estão aí, iguais a este que está posicionado aí, que vocês estão acompanhando aqui no canal, e também a camisa também, os caras estarão uniformizados, quem quiser poderá comprar camisa, olha, muito legal, é o Brazinha está com tudo pronto aí, o Brazinha está com panfleto, o Brazinha está com camisa, o Brazinha está com pesquisa, o Brazinha não está brincando, ele quer ser presidente do Grêmio. Exatamente. No dia 26, agora, nós teremos, então, o edital, o lançamento do edital para as chapas que concorrerão ao Conselho Deliberativo. E a partir daí, cinco dias terão as chapas para serem inscritas. E aí, depois, elas passam pelo período de inscrição, vão para o quadro social para examinar, para saber se os nomes todos estão legais no conselho do clube, e depois então vão para o sorteio dos números das chapas, não é? É isso que deve ocorrer. Então aí o Brazinha já está com data anunciada, a chapa de situação será anunciada na quarta-feira, no dia 24, e quero dizer para vocês o seguinte, que no dia 23, terça-feira, terá um representante da chapa da situação conversando conosco aqui na nossa live da noite, às 20 horas, tá bom assim? Então aí estão as novidades para vocês. O Brazinha com o seu material publicitário, a chapa de situação com uma entrevista marcada aqui conosco para o dia 23. Para o dia 23, porque no dia 24 estará sendo lançada a chapa de situação para o Conselho Deliberativo do Grêmio. Alberto Guerra e Canose ainda estarão aguardando um pouco mais, ainda não tem data definida para a apresentação das suas chapas. É isto. Os temas que eu trago para vocês, para que acompanhem e fiquem sabendo aí o que a moçada está pensando, como está se organizando, e a campanha começa, portanto, a ganhar corpo. Já nesse domingo vocês verão todo mundo panfleteando e de forma organizada, a turma do Brazinha de forma organizada lá na volta da arena. Gostou do assunto? Deixa o teu like aí. Um abraço.